Olá. Vamos continuar na sequência do desse trabalho cientista e espiritual André Luiz. Esse, a lição de hoje é a lição do número 366. É, agora é 367, é animismo e hipnose. É o título. O título que é o que o André Luiz usou no livro Mecanismo da Mediunidade, que nós estamos no capítulo, estudando o capítulo 23, que ele está dando um destaque muito grande para o animismo, porque há é algo que vai ser pesquisado pelo mundo acadêmico. Por quê? Porque os, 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 os estudiosos, os acadêmicos, muitos são materialistas e não acreditam na mediunidade, lógico, não acreditam no espírito. E acha que tudo é um processo do próprio espírito, é o animismo, que é, está armazenado no inconsciente dele, no subconsciente dele, e ele traz as informações. E o André vai chamar a atenção que existe. É preciso saber separar uma coisa. E ele vai nesse capítulo que está no livro, na Federação Espírita Brasileira, você vai. Animismo e a hipnose. Olha o que é que o André vai chamar a atenção. Imaginemos um sensitivo, ou seja, um médium, paranormal, a quem o magnetizador intencionalmente fizesse recuar até esse ou aquele marco do pretérito, pela deliberada regressão de memória, e o deixasse nessa posição durante semanas, meses ou anos a fio. A fio. E teremos exata compreensão dos casos mediúnicos em que a tese do animismo é chamada para a explicação necessária. Olha como é que ele vai chamar a atenção. Ele está dizendo, vamos imaginar que alguém no, no fenômeno como se fosse hipnose você hipnotizar, a pessoa faz ele ele regressar e você deixa ele tempos em cima naquela posição aquilo vai ficando vai ficando forte nele ele dizia esse caminho é para você entender o fenômeno anímico que está armazenado lá dentro dele o sujeito nessa experiência declarar-se a como sendo personalidade Invocada pelo hipnotizador, entrando em conflito com a realidade objetiva, mas não deixaria por isso de ser ele mesmo sob controle da ideia que domina. É como o sujeito está hipnotizado e diz para ele: Ó, oh, você é um galo. E ele começa a cantar igual galo cantar canta igual galo. E, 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 e ele, apesar de ele estar cantando como galo, ele não deixa de não ter a personalidade dele, porque ele está debaixo do empinatismo. Nas ocorrências várias de alienação mental, encontramos fenômenos assim tipificados reclamando larga dose de paciência e carinho porquanto as vítimas desse processo de fixação. Não pode ser categorizado a conta de mistificações inconscientes, pois representa de fato os agentes desencarnados a elas jungidos por telas fluídicas de significativa expressão, tal qual acontece ao sensitivo comum mentalmente modificado na, hip na hipnose de largo curso em que demonstra a influência do magnetizador. É por isso que ele está chamando da, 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 do problema do, do hipnotismo, fazendo uma comparação. Eu vou ler esse pedacinho de novo para você, você entender bem o que, é que ele diz. É. Imaginemos, vamos imaginar, um sensitivo, ou seja, um sujeito que está sendo hipnotizado a quem o magnetizador, intencionalmente, intencionalmente, fizesse recuar até esse ou aquele marco do pretérito por deliberada regressão de memória e o deixasse nessa posição durante semanas, meses ou anos. A fio teremos exata compreensão dos casos mediúnicos em que a tese do animismo é chamada para a explicação necessária. Imagine o jeito que ficou doente mental, uma alienação mental, uma distonia mental durante uma encarnação inteira, como fica às vezes um, um psicopata, um esquizofrênico, e ele fica armazenado, apesar disso, você pode vir trazer à tona essas informações. E aí, e aí que confunde o problema do animismo com mediunidade, que é preciso entender bem e fazer uma separação disso. O, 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 ele diz: o sujeito, nessa experiência, declarar se como sendo personalidade invocada pelo hipnotizador, entrando em conflito com a realidade objetiva, mas não deixaria por isso de ser ele mesmo sob controle da ideia que domina. Então às vezes ele é apenas ele é um sujeito e ele está convencido daquilo do passado dele que está ali fixado dele é como se, cristal... se tivesse cristalizado nele. E aí confunde, às vezes, animismo com mediunidade. Mas os, os espertos na área vão ter que mergulhar o estudo disso para separar uma coisa da outra. Principalmente os psicólogos, os psiquiatras, que deverão fazer estudos aprofundados do fenômeno anímico e o fenômeno mediúnico que o André traz. Que o próprio Allan Kardec já deixou, e alguns cientistas da época de Kardec estudou, sobretudo Alexandre Akassakov. Até o próximo encontro nosso. O, o, o Max.